Você sabia que existe bruxismo diurno e noturno? Hoje vamos falar sobre hábitos diurnos. Você sabe o que é um hábito parafuncional? É todo o hábito que nós temos durante o dia que a gente acaba usando os músculos da mastigação, sem necessariamente mastigar, que é a função original do músculo. Então a gente considera o toque dos dentes, o apertamento, puxar a pelinha da unha, ficar lubrificando os lábios toda hora, ficar mordendo o cantinho de boca. Todos esses hábitos, durante o dia, faz com que a gente use a musculatura da mastigação muito mais do que deveria, causando muitas vezes dor e até desgaste nos dentes e na articulação. Você faz isso? Gostou desse conteúdo? Então segue a gente para mais informações.